Inscreva-se. Matsu, na infância você fazia algum esporte, fazia natação e basquete. Eu era bem bom nos dois, cara. Só que natação eu parei por, tipo, full preguiça. Basquete tive que parar por causa de problema no meu joelho. Nos dois joelhos, né? Então, por exemplo, hoje em dia eu não posso praticar nenhum esporte. A não ser que eu faça cirurgia pra segurar meus joelhinhos no lugar. Porque eu já tive deslocamento patelar duas vezes. Pra quem não sabe, basicamente você olha pro seu joelho, olha pra sua bolinha do seu joelho. A minha, naturalmente, é mais pra fora, porque eu puxei isso do meu avô, se não me engano. É, tipo, bem pra fora meu joelho. Então, a facilidade do meu joelho sair do lugar é muito maior. E como que eu posso explicar? Tipo, aí, é verdade. Aí, imagina só a bolinha do seu joelho. Tá vendo? Tá olhando pra ela? Agora, imagina ela indo pro lado, pra fora da sua perna. Então, a bolinha do meu joelho tava em cima e foi lá pra baixo, praticamente, da perna. Aí, eu tive que colocar no lugar. E depois disso, eu nunca mais pude praticar nada. Porque uma vez que você solta a patela, uma vez que ela desliga, né? Desliga? Enfim, uma vez que ela se solta, ela fica mais solta, digamos assim, das próximas vezes. Então é muito perigoso pra mim, caso eu queira fazer algum esporte, tem alta chance de sair do lugar de novo. Ainda mais esporte de impacto, sabe? Tipo, basquete, vôlei, futebol. Eu provavelmente ia entrar pro time lá da minha escola. E a minha escola era, tipo, bem grande, sabe? Em basquete. Natação eu fazia mais porque meus pais queriam que eu fizesse. Desde pequeno, desde criancinha, eu fazia natação. Bom pro crescimento e tal. Mas basquete, eu que gostava, saca? Todo recreio, eu jogava. Depois da aula, eu ficava até de noite jogando basquete com o pessoal lá. Então, eu gostava bastante do esporte. Mas aí, durante as aulas mesmo, quando eu, tipo, corria mais, me esforçava mais, eu sentia dar umas fisgadas, assim. E aí eu não conseguia mais, tipo, correr e tal. Aí, depois do tempo, parou, só que eu nunca mais fiz basquete. Tinha parado e, sei lá, 1, 2 anos depois, saiu do lugar a primeira vez o meu joelho. Aí, 1 ano depois, o joelho da outra perna saiu do lugar também. Aí eu só ia de vez. A primeira vez ele saiu do lugar na praia e a outra vez foi jogando vôlei. Eu sou imbecil, né? Sabia que eu não podia jogar nada, fui jogar vôlei, brincar de 3 cortes aqui com meus colegas. Caí de mau jeito e... Eu tenho 1,78. Eu não sou alto não, pô. Não, desde aquela época eu já jogava bastante no PC, jogo de computador e tal. Jogo de videogame também, console. Sempre fui gamer, mas esse episódio, digamos que ajudou mais ainda. Zé Lulu. Tá, não é tão fácil pra Lúcia. Não é nada fácil pra Lúcia, na real. Pra trocar com a Zaya, eu tenho que, tipo, realmente dar a cara pra trocar com ela. E aí, com o buff da Lulu, ela me engole, velho. Vamos ver o que o Ezio vai pegar de sup. Tier God dos AD Carries? Acho que tá muito em aberto por agora, mas acho que Kalista, se pá, está no Tier God. Ele tá de Fiddle, ok. O scaling é deles, então. A gente joga pra matar. Doran Shield, que o pouco deles é forte. Será que o Ezio tá nos... Não, não tá. Ele tá sem fone. Ah, deveria ter guardado, que bosta. Ah, ela começou os Doran Shield também. Mano, é difícil conciliar a vida social pessoal e profissional... Ah, pera, já respondo. Uma pergunta grande. Preciso focar aqui, não tenho 2 monitores. Deram lixo, bot. Ah, foi justamente pra aquele minion primeiro. Cara, essa matchup não parece muito legal pro Fiddle. Só no 6, talvez. Vamos ver. É, minha jungle já tá em frangalhos. Fuck, tô sem dash, não quero trocar com ela. Vixi, aí meteu louco. Ah, mas foi uma boa tentativa da Zaya. Desgraçado do caralho. Raiva que eu tenho de quem fica frisando lane. Que isso, o Fizz, ele dá um latido quando chega na base. Ela fala na moralzinha? Não sabia disso. Ah, mosquito chato, velho. Tá me perseguindo desde ontem. Mano, o que vocês estão fazendo, velho? Ah, velho. Que porra é essa?
Sinergia aqui tá em dia, fi. Não precisamos nem de comunicação. Valeu! O Ez é o Fiddle, pô, aqui. Ez. Dual bot confia. Teremos um desafio pela frente desse jogo. Eu vou jogar contra três caras fidados. Ari, Hecarim e Kha'Zix. Sai, mosquito. Mano, o que que você tá fazendo, velho? Nunca critiquei. Nunca critiquei. Olha o quanto de gold que eu peguei nessa porra. Que isso? O mid caiu, mano. Saudade Sword of the Occult, hein? Quem lembra do item aí? Era minha Jade AD. Olha o medo da ult do Fiddle. levar mid agora. Caralho, critei, velho. Ah, o HP que ela ficou. É, só o nosso time não trollar agora que esse jogo aqui eu e o Eza carregamos, velho. Muito de boa. Tentar levar a CT2 do top aí e rotacionar pra lá. Flash Lulu. Tá, o Eza tem ult ainda. Ultei errado. Ai, caralho, que feio. Ai, quase que o bichinho me parou ali. Ninguém viu o hit na ward, tá de boa. Na volta eu vou. É. Ah, pensei que fosse ter alguém aqui, pô. E o Eza meteu louco. Eu tô tancando a torre. Ah, guys, que porra é essa? Quer muito pular em mim. Ainda bem que eu tinha QSS pra tirar a Ignite dele. Caralho, velho. Fiddle é um boneco muito da hora. Ah, queria matar os caras, velho.